Bandido. Que tempo, hein? Quem é? Leva dele? Ela não me conhece mais, não? Conhece? Ailson? Ailson? Pode beijar, pô. Eu tô no grupo de risco. Tá vendo isso aí, meu amor? Claro. Show. Gostou da gente vir aqui? Gostou? Alessandro, né? Olha como eu tô cuidando dele, como é que ele cresceu. Deixa eu voltar a câmera pra mim. Aí eu falei, você capaz dele querer ir. Na base. Ah, mas ele não quer, não gosta de sair, não tem sair. É isso aí, gente, tá? Meu irmão, tá? Vou até pegar ele pra levar na casa de Sininho. Show, né? Mas vai hoje, tá? Ah, isso vai, mas primeiro vai arrumar o carro. O ar parou de funcionar. É, você tá aqui, ficou com o Alessandro, mamãe, né? Ah, me conhece. Já me viu. A mim me lembra. Vocês que ele não vai, né? Me lembra até de mim. Vai lá, entra lá. Vai lá. Senta aqui. Essa foi vocês. E? Senta. Eu, hein? Certo, eu não sou tadinho. Não vai quebrar, não, moço. Lá em casa tem. Ela tá baixinha. Lá tá bonito, só que tem que fazer a barba. Ela, né, aí, faz a barba, raspa o cabelo dela, raspa. Aqui, ó. Não? Gostou, não, né, Laí? Não gostou de mim assim, não? Assim? Tá mais ou menos, né? Uma careca assim que tem, ó, dinheiro. Gente, meu irmão não fala, tá? Né? É isso. Tem tempo que a gente não se vê, né? Muito tempo que a gente não se vê, né? Um dia eu vou te pegar pra te levar na nossa casa, tá bom? Você ficar lá com a gente uns dias, tá bom? Quer ir? Passear com a gente? De carro. De carro. Vai. De carro. Passear, te levar na praia. Quer ir? Então tá. Deixa as coisas se normalizar. Pegar a carteira primeiro. É, eu tenho que pegar minha carteira primeiro. Tá? Cabo Frio. Cabo Frio. Tá? Passear lá um pouco. Depois te trago de volta. Tá? É isso, gente. Tá com 62, né, mãe? 61 anos, né? Não vai ter, não. Eu fiz 30. Amanhã, e é, aí, parabéns. Eu fiz 34. É hoje? Eu fiz 34. Hoje? Ih, lá, e parabéns, tá? 62. Antontes. Meu aniversário foi Antontes. É, ele fez aniversário anteontem. Antontes. Tu lembra? Foi. Foi sábado. Foi sábado que eu fiz. Saúde, tá cheio de saúde. Sábado? É, ela tá falando que eu tive dois parabéns. Eu visitei todo mundo, visitei minha avó, Aline, minha mãe. Para com isso, né? Não quer mais fazer isso aqui, não? Ah, para com isso, não? Né? Ah, só tá no cabelo. Você tinha um tempo do cara com o seu cabelo. Ah, dava muito trabalho. Dava muito trabalho, mandei passar a máquina zero. Agora tá. Assim é melhor. Assim é melhor. É. Tá todo mundo gostando. Nós tivemos aqui, Angelita. Você não estava em casa, né? Não, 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 não,
falando de gente, ué. Vamos ver que tu olhou pro buraco da janela. Olhou pro buraco da janela, não pensou ninguém. Quem olha pro buraco? Você, dá pra olhar pro buraco da janela. Não, não teve até casa não, eu sempre saio depois do almoço. Foi cedo? Cedo eu vou caminhar. Eu não lembro qual foi a hora, não. Foi cedo, nem é. Eu vou caminhar, aí a vez aproveito, já passo direto. É. Nós chamamos lá, ninguém atendeu. Bati, bati no portão. Aí aonde? Carajeta? E aonde? Você aí? Não, nós chamamos. Nós chamamos. Aí cheguei aqui, chamamos. Bati no portão, bati. Tu escutou batendo? Bati muitas vezes. Tocou a campainha? Toquei a campainha e bati. Não tô entendendo. Bateu palma. Bateu palma também, bateu no portão. Bateu no portão, ele tá falando. Bateu no portão. Você bateu no portão? Nós batemos. Você foi na casa de alguém? Você? Ela saiu e bateu o portão. Não, eu saio, eu não deixo, eu não tranco a chave, não. Eu tranco aqui com a chave. E deixo ali que ele gosta de ficar no portão olhando as coisas. Não é isso que tá falando. Às vezes não. Ele sai. Eu? Você saiu e bateu o portão? Ah. Palma. Mamãe bateu o palma. Não. Ah, tu foi lá em casa? Parabéns. Parabéns. Pensa aí para ver como é que vai falar. Angélica? André? Pato? Jen? Neném, Jen? Michelle? Aniversário. Palma. Palma. Não. Mamãe. Não. Júnior. Eu? É, dá alguma coisa pra senhora. Júnior. Ângela? Não. Não vai ser comigo que ele tá falando. Mamãe mora com o Júnior. Mamãe mora com o Júnior. Você foi a casa da mamãe? A casa onde é? Dia das mães. Aniversário, mamãe. Depois a gente lembra. Alô? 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 E na casa ali no menino Alô? Alô? Casa de Michele. Não, você quer sair. Ir pra lá? Cortar unha? Pagamento? Dinheiro? Cigarro? Angélica não. Angélica. Porque eu já me pego na casa de Sininho. Que Sininho? Que Sininho? É. Quer ir na casa de Sininho? Ah, na casa de Sininho com a Ilso, né? Que Sininho? Que Sininho? Então, quem mora para a minha pata, a irmã de Francisca. Esse menino. Rei do Ouro. Mamãe. Eu. E na casa de mamãe. Eu e na casa de Fini. Mamãe e na casa de mamãe. Não. Alá, né? Não, Alá não. Ticininho. Ticininho. Não. Chule Ticininha. Não, eu conheço Ticininha. Alá, Ticininha. Deixa eu desligar um pouquinho. Meus amados, bom dia, tá? É, eu tô gravando aqui no quarto da minha mãe. É só a caixa, esse barulho é na caixa d'água dela, tá ligado? Não, acho que é máquina, é uma máquina, acho que é do vizinho, não sei. Mas olha só, é só pra dar uma explicação rapidinho aqui. Lá eu não pude falar, né? Porque meu irmão, né? Vocês viram meu irmão, ele não consegue falar. Por quê? Ele
Era, morava, né, com uma senhora há muitos anos, né, casado, né, vamos dizer assim. E ele criou os filhos dessa senhora e depois até os netos, tá? Depois de muitos anos, os netos cresceram, os filhos da senhora cresceram, um filho foi morto, né? Ela só tinha um casal de filho. E o filho da menina, né? Meu irmão criou, né, junto com todo mundo junto, né? Ele acabou criando essa criança. Essa criança, depois de adulta, virou bandido. E meu irmão, depois de viúvo, né, morando sozinho, ele com um outro comparsa entrou na casa do meu irmão para roubar. Pegaram uma madeira, dizem que é com uma perna de três, essa de fazer cerca, sabe? Bateram muito na cabeça do meu irmão, cortaram o pescoço do meu irmão. Mas cortaram de fora a fora o pescoço do meu irmão. Meu irmão ficou a noite toda perdendo sangue. Meu irmão só não morreu porque não tinha chegado a hora. E, enfim, meu irmão foi socorrido e meu irmão, desde então, meu irmão não consegue falar, sabe? E naquela hora que eu tava gravando meu irmão, eu parei de gravar, né? Que tá aqui no início desse vídeo que vocês estão vendo. Meu irmão tava querendo lembrar, meu irmão tava querendo perguntar se eu sabia que o outro meu irmão tinha falecido em junho, como eu falei pra vocês, né? E a gente não consegue identificar direito o que ele tá falando. Aí, por fim, eu consegui falar, eu falei o nome do meu irmão, ele falou que era, ele me abraçou, ele chorou muito, todo mundo chorou, sabe? Ele chorou de gritar, me abraçado, sabe? Foi, assim, muito emocionante, muito triste. Eu não queria falar ali na hora, eu não queria, sabe? E, enfim, gente, eu talvez uma, se vocês quiserem, uma outra hora eu faço um desabafo na minha casa, eu posso falar com mais tranquilidade, sabe? Eu também não quero falar muito a esse respeito aqui na casa da minha mãe, para minha mãe também não se emocionar, tá? E é só para dar umas pequenas explicações para vocês o porquê do meu irmão sem voz, meu irmão daquele jeito. Vocês viram quando ele... É porque eu raspei a cabeça, a gente tá muitos anos sem se ver, 13 anos, ele não me reconheceu, nem reconheceu o Alessandro. Foi ele que criou o Alessandro de 3 meses a 3 anos de idade, sabe? Ele não reconheceu a gente. Quando eu falei, ele, pelo som da minha voz, ele me reconheceu, ele me abraçou, ele passou tanta mão na minha cabeça, não sei, não deu pra vocês verem direito que eu tava segurando a câmera, né? E, enfim, foi um encontro muito emocionante, tá, gente? Então é isso, gente, ó. Beijo aí. É só pra uma pequena explicação pra vocês, sabe? E se vocês quiserem saber mais, ou vocês falam aí nos comentários, vocês ou no WhatsApp, que aí eu gravo, quando estiver em casa, eu gravo um desabafo. Beijo, coração de vocês, fique com Deus. Ah, meu irmãozinho mora aqui, gente. Gente, eu não gravei, ele me abraçou, ele ficou querendo, aquela hora que ele tava querendo falar, ele tava querendo perguntar se eu sabia que meu irmão tinha falecido, ele me abraçou, ele chorou muito, sabe? Todo mundo chorou, é claro, né? Passarinho dele, tá, gente? É a coisa que ele tem. A casinha dele. Aqui, ó. Casinha dele, tem televisãozinha dele. Aí. Caminha dele aqui, ó. Aqui é o banheirinho dele. Tá vendo? Aqui, ó. Banheirinho, né? Tá vendo? O banheirinho dele, gente. Tá escuro ali. É lá, e quebrou a porta do banheiro? Tá quebrada. Ele mora aqui. Guarda-roupinha dele aqui, ó. Com as coisinhas dele. Sim. Então, gente, a Laí criou a Alessandro até 3 anos de idade. Pegou com 3 meses. Meu pai, né? É por isso que ele tá falando, meu pai. Quem falou? Falou também, meu terceiro pai. Ah, então, esse é meu irmão que criou a Alessandro com 3 meses. Tá mandando você sentar, Alessandro. Ah, tá, obrigado. Criou a Alessandro de 3 meses até 3 anos de idade, né, Laí? É isso, gente. Só que meu irmão era perfeito, tá, gente? Foi um bandido que fez isso com ele, tá?